Como a gente está com pouco tempo, você já citou o Celso Roth, o Juliano, dá a notícia rapidamente aí, para a gente poder falar de outro, do maior representante se fosse brasileiro, de todos, que é o Neymar, né? Mas fala do Celso Roth rapidamente, só, e a gente já passa para o Neymar. Rapidinho, ele concedeu uma entrevista, se não me engano, para a ESPN. Não. Entrevista ao programa Resenha de Primeira, no canal YouTube. E ele fala o seguinte sobre o Guardiola. Ele fala assim: quero ver ele, Pepe Guardiola, trabalhar aqui. Nada contra ele. Acho excelente. Mas quero ver entrar na metade da competição ouvindo, aspas, isso aqui é o que nós temos. Fecha aspas. Agora tem que fazer o time andar. Guardiola tem um timaço, mas chega no fim do ano e pede mais jogadores, seja do continente que for. Nós aqui chegamos e nos falam que há dinheiro para duas ou três contratações razoáveis. Essa é a nossa realidade. Guardiola começou com o jeito de jogar no Barcelona, o TikTok, Tok-Tik, que era originalmente brasileiro. Todo mundo achou que era novidade. A gente copia os outros, mas quando nos copiam, achamos que é uma coisa nova. Com todo respeito ao Guardiola, saiu do Barcelona, foi para a Alemanha e teve problema. Chegou ao Manchester, teve problema. Ajeitou o time? Como? Ganhou o inglês, mas perdeu a Liga dos Campeões. Contra o Chelsea, eram dois times absolutamente equilibrados, defensivamente, etc. Porque se eu falar saída no contra-ataque, vamos chamar de antigo. O Chelsea foi mais feliz, foi campeão europeu. O Celso Roxo, ele não, acho que ele não gostou muito. E é o Guardiola, hein? Ai, ai, ai. Será que é? E se fosse o saída pro contra-ataque do Crespo, né?